evento do Porto Hang Loose Pro Contest, o que não pode faltar são as ondas, bons surfistas e os principais profissionais de comunicação especializados em surf do país. O esporte campeão conversou com a galera que trabalhou durante o evento e que teve pela primeira vez transmissão ao vivo da ilha. E estamos aqui em Fernando de Noronha para mais esse momento histórico aqui da televisão brasileira e para a ilha nessa cobertura da etapa do WQS, que é muito importante. A gente já vinha 2 anos já tentando planejar essa transmissão ao vivo, só que a gente sempre esbarrava em um problema e outro para a realização da mesma. E esse ano, graças a Deus, com a Hang Loose e o Sport TV se uniram também com as pessoas aqui da ilha e estamos conseguindo esse feito histórico, né, para a televisão e para a ilha. Espero que seja um início, que as outras competições sejam também, tenham cobertura ao vivo aqui de Fernando de Noronha. Estamos com 4 câmeras para transmissão, 2 de jornalismo, e esse caminhão aqui de reportagem veio de Recife através de balsa para a gente poder fazer essa transmissão, né? E aí junto com uma antena, que ela está conectada a um satélite, ao Panasat, e a gente está realizando a transmissão com sucesso. Estamos tendo alguns probleminhas, mas de normal. A gente não ia encontrar 100% tudo funcionando. E como os equipamentos chegaram muito em cima, então a gente teve um pouquinho de problema. Mas nada que se resolva a tempo, né? O jornalista da Sport TV, Mário Filho, teve que se virar acumulando várias funções durante o evento. E no final ainda sobrou tempo para dar uma surfadinha. Todos nós temos que trabalhar em várias funções diferentes. Então, quer dizer, uma pessoa só exerce funções distintas. Eu, no meu caso, sou jornalista, mas eu faço a parte de câmera. Eu, além de filmar, eu digitalizo com um laptop, edito no Adobe Premiere, que é um programinha de edição dentro do computador. A partir do instante, narro o off, faço também as cabeças, às vezes faço passagem como jornalista, como repórter, edito uma matériazinha dentro do computador e de um programinha especial a gente consegue enviar a matéria já editada para a Rede Globo no Rio de Janeiro e no mesmo dia essa matéria é exibida na televisão. Nos vídeos de surf, as belas imagens subaquáticas sempre chamam a nossa atenção. Conversamos com Anselmo Cachorrão, responsável por esse árduo trabalho. Esse é meu 6º campeonato aqui, Hang Loose, aqui em Fernando de Noronha. E minha profissão é muito legal, cara, que eu viajo para vários lugares diferentes, vários lugares, praias, ilhas. O único problema que tem no meu trampo, vamos dizer assim, é que, na hora de viajar, tem um monte de coisa que eu tenho que carregar. Como eu não tenho assistente, cara, às vezes eu tenho que carregar equipamento de dentro d'água, equipamento para fora d'água. Eu chego a carregar 80 quilos de equipamento comigo dentro do avião. Porque sabe como é que é, né? Se você colocar o equipamento lá embaixo e despachar, você não sabe se vai encontrar de novo. Então as coisas principais que eu tenho que levar, elas vêm comigo. Laptop, equipamento digital, câmera digital de filmagem, caixas estanques. Esse é o único lado complicado. A dupla da ESPN Brasil, formada pelo videomaker Flávio Vidigal e pelo surfista profissional Renan Rocha, que também participa da competição, falam com o esporte campeão. Sou responsável por fazer toda a parte de filmagem, né? Tanto fora quanto dentro d'água, e faço também alguma coisa de edição. Então eu edito aqui para poder mandar para a internet alguns pequenos programinhas que o pessoal consegue veicular lá no dia seguinte. E aqui em Fernando de Noronha eu estou fazendo 2 trabalhos. Eu vim como surfista profissional e também trabalho na ESPN Brasil como apresentador e repórter. Então conciliar esses 2 trabalhos aqui é difícil, porque ao mesmo tempo que eu tenho que entrevistar os atletas, eu estou competindo contra eles, mas é um privilégio imenso, porque eu tenho a chance de surfar ainda, competir contra os melhores do mundo e também fazer matérias incríveis para a ESPN, porque eu tenho chance de poder pegar aquele feedback desde lá de fora do line-up, quando começa toda aquela energia da competição até o final dela. Então é um prazer imenso e uma chance incrível de estar aqui apresentando e surfando. Enquanto surfistas estão no mar, o técnico fica na areia, filmando, conversando e dando dicas para que o atleta tenha um melhor desenvolvimento na competição.
E o meu trabalho nessa empresa é de estar dando auxílio para os atletas, né? No caso aqui o Marcondes Rocha, o Pigmeu também. É, eu tô aqui na praia para dar o auxílio, né? Dar uma força para eles, dar sugestão sobre o lugar para se colocar no mar, nas baterias, sobre equipamento, a gente discute sobre as viagens que eles vão fazer, né? A gente está trabalhando aqui no evento, né? Passa o dia inteiro observando as baterias, comentando, narrando. E agora que as baterias acabaram, chegou a nossa vez de cair na água. Não dá para perder um final de tarde como esse, né? Até mais. Early in the morning, rising to the street. Com esses profissionais ralando dessa forma, quem sai ganhando somos nós, que vemos um excelente material elogiado pela mídia especializada de todo mundo. Got to find a reason why my money's all gone. I got a Dalmatian, I can still get high. I can play the guitar like a motherfucking riot. Esporte Campeão. Oferecimento SESI, Serviço Social da Indústria, Arte e Cores, Impressão Digital, UNJ, Nada Pode Parar Seu Sonho e Santa Juliana, a que melhor qualifica.